Mano, não é aqui como é bué longa, tipo, tem bué range. Ah! Aí eu não vou morrer. Aí falta 30 segundos. Aí é what? Ele matou-me, Zé. Olha, o meu ataque falta 30 segundos para acabar. Já acabamos. Quem ganhou? Acho que foi empate. Também. O meu gajo ganhou, mano. Poças, mas foi bué. Foi bem lixado. Vá, vou meter agora. Aí, mano, tenho bem medo que esses gajos voltem a meter, mano. Se calhar eles vão mudar o código. Mas nós vamos ter 4 Bora. combatentes, eles metem 2. O meu ele ganhou, meu. Mas foi tipo. Nós ficamos empatados. Foi 4-3 ou assim. Foi 0. Mano, tá-me a faltar 3, meu. Como é que. Mano, vocês já entraram? Eu já entrei. Mano, foda-se. Oh, mano, esses gajos estão a gozar com a gente, mano. Sou eu. Ah não, eu entrei no deles. Não, isto é o Sousa. Não, aqui, o outro gajo entrou na nossa. Aquele gajo que estava a lutar. Oh, mano, eu não entrei, boy. Eu estou a fazer amizade com ele. Vai cagar, vamos fazer. Oh, então Vamos a vou meter lutar. a Gaudí e vou tentar entrar com o amigo dele, mano. Que eu. Esse sou eu. Que eu lutei da outra vez, meu. Olha, também já estou a entrar numa, meu. Deixa eu ver com quem é. Olha, é outra vez com o outro gajo. E desta vez vou-lhe ganhar, mano. Mano, ele até... E a base. Não, eu vou matar o Sousa. Oh! Desculpa aí. E a what? Recuperaste? Ai, porque ganhaste aquilo. E ele está atrás de mim, não está? Aí eu quase que morri. Boa tarde. Oi. Dead. Liurnia. Cocó. Faz de lá dano. Estás dead, Liurnia.
Agora matas o Santi, não é? Eu tô... Se calhar mata. Let's go! Atrás de ti. Todos contra todos. Bora tentar. Pois já, se calhar isso é fixe. Eu acho que eles devem ter metido a Nick Player, mano. Yeah. Putz. Let's freaking go! No! Oi! Quem é que está a ganhar? Eu nem sei, se calhar é o outro gajo. Agora vou ser eu, tenho que recuperar o trono. Eu sou o Abombado. Não, não, não. Put. É até bom, né? É bom escamar kills. Aí, pois é. Já acabou? Eu empatei com o gajo do Liurnia. Ok, o Liurnia sou eu, é o meu outro personagem. O Liurnia é o meu outro personagem, eu vim só testá-lo com vocês. Yeah. O outro gajo nem existe. É mesmo? Yeah. Então eu sou o Liurnia. O Liurnia sou eu. Porque tu estás a jogar numa nova cena. Pois. Estava a lembrar. Pois é. Liurnia sou eu. E mesmo como saem tudo podre, meu. Consegui empatar, meu. Oh, e aquela outra, Santi, eu ganhei. Ficou 3-2. Pois é, eu estava a dizer que empatei. É que eu estava a usar o Ash of War e depois... Mano, mas mesmo assim, mano, começar... Este frente está aqui, meu nível quê? 62, meu. Volto aí com o Liurnia ou vou com o meu personagem? Vou com o Liurnia, mano, estou-me a lixar, vou já com ele. Ai, que o Liurnia até joga bem. Pois é. Aí é ganda surpresa. Ganda plot, meu. Pois é. Pois, agora que tu estás bom sentido. Mano, como é que o gajo ia conseguir entrar só assim? Quer dizer, até podia acontecer, meu, mas tipo, tinha que ser exatamente no momento que a gente ia, meu. Jogar, tipo, era bem lixado isso acontecer. Pois é. Onde é que estão os outros? Ah, estão todos aqui. Cris, cuidado, mano. Não é para se calmar aqueles. Tchim. É na gaki, lá. Caraças, meu! O teu build deve estar todo podre. Pois está, nem está muito bom. É life. É life, é life. Is life. Life is not life. Good, life is bad. Yep, olha, tu vais lá dando aí, meu caro. Easy scammers. Ai! Fui eu.
Não. Cuidado com o Chris, que ele já está quase a chegar. Aí, até estava-me a esconder no Mimic Veil e tu estavas a encontrar. Ya, porque eu estou a ver, eu te vi. Olha, matei os olhos. Pois é. Estavas a ver-me no Pick and Pick. Ya. Isto aqui, nunca experimentei. Eia, vá! Eia, vou testar uma arma, vai com medo. É o Giurnio. Ah, é o Giurnio. Que isso, Santi? É uma extra voar ou é uma arma? É uma arma mesmo que tem essa cena. Parecia a Fushigatana, só que mais são de volta. O que é que querias, Cris? Volta aqui! Não vejo nada. Distância aqui. Tem 4. Era mentira, não tinha ninguém. Ai, que isso? Faz a volta toda, bro. Ela. Forças. Tenho 5. Oh. Ai. Ih, o gajo meteu de sangramento logo, meu. Tens quanto de arcano, Sousa? O Santi aquela arma, mano, mete logo sangramento também, meu. Uma loucura. Oh, acertei em boés. Rapaz. Só tem aqui, rapaz. E o que é isto? Tem uma liqueta atrás de mim. Uma liqueta aqui. Tem 7. É uma liqueta contra o passo de saco. Qual? É o da arma do Gabriel? Não. Ah não, mas é uma arma. Mas são parecidos. Porque essa life. Essa life. Ai, é bem! Aí acabou, já. Acho que acabou. Ah não. Ué, até como é que não acertou ainda há pouco? Não sei. Ah, acabou agora. Acabou. Eu tive 8 kills. Yurnia wins. Flawless victory.